empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started. Oi, oi, meus amores! Bom dia, gente! Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim! Tô iniciando mais um vídeo aqui pro nosso canal e no vídeo de hoje, galera, eu trago pra vocês a primeira faxina do ano na minha casinha. Eu espero muito que vocês gostem, tá? Se gostarem, já sabe, deixa muito like pra mim, se inscreva aqui embaixo no canal, ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo meu e vem fazer parte da minha família. Esse vídeo aqui é em colaboração com a minha amiga Bel Silva. Hoje a collab é com ela. Vou deixar aqui o print do canal dela passando e também vou deixar o link dela na descrição desse vídeo. Assim que vocês acabarem de assistir o meu vídeo, correm lá pra poder assistir o vídeo dela que tá muito topzera. Gente, lá ela grava de tudo um pouco. Ela grava vídeo de rotina, faxina, limpeza, organização, passeio, decoração, de tudo um pouco. Então, por favor, vão lá, deixa muito like, comenta bastante, se inscreva no canal dela, tá bom? Que ela é uma pessoa maravilhosa, tenho certeza que vocês vão amar. Eu já comecei fazendo algumas coisas por aqui, mas agora mesmo é que vai começar a faxina real. Eu vou começar pelo meu quarto, tá? Vou limpar o meu quarto todo, que tá precisando, tá muito bagunçado. Depois eu vou pra sala, aí depois eu vou pra cozinha, depois eu vou pro quarto dos meninos. Vou mostrar pra vocês hoje, nesse vídeo aqui, o quarto do Gabriel, que vocês sempre me perguntam. Gleice, mostra pra gente como tá ficando o quarto do Gabriel. Eu vou por ordem, tá? Eu começo pelo quarto e finalizo lá na lavanderia. E é isso, meus amores. Chega de conversa e se bora pra mais um vídeo. Oh, yeah. It smells like cigarettes. It's lonely in here since you left your things to remind me that you disappeared. Made it clear I should leave you behind me. You know I tried to give you space. Told me I'm still in the way. Even though I'm trying to let you go, you're still too close. It smells. Gente, olha essa sujeira. Olha essa bagunça. Esse lixo todo aqui, galera, não tava debaixo da minha cama não, viu? Porque de vez em quando eu limpo debaixo da cama, eu arrasto ela. Esse lixo todo aqui, ó, saiu debaixo do meu guarda-roupa. Porque guarda-roupa é uma coisa que a gente não fica arrastando, não fica limpando sempre. Eu deixo pra limpar debaixo do guarda-roupa pelo menos uma vez no mês. Aqui é onde fica a minha cama, ó. Só que eu ergui ela, tá ali, pra mim poder passar uma vassourinha debaixo dela, porque acumula algumas teias de aranha. Aí agora eu vou varrer todo esse lixo aqui, ó. Vou jogar um pouquinho de água no chão, passar uma vassoura. Pausa aqui pra poder almoçar. Meu marido pediu 3 marmitas. Aqui só tem 2 porque ele já pegou a outra pra poder comer. Vou mostrar pra vocês, ó. Que delícia. Como eu tô dando faxina, gente, na casa toda, então não vou conseguir fazer almoço. Nem os pratos eu lavei ainda. Aí ele resolveu pedir marmita, ó. Olha essa comida.
tá com a cara ótima. Eu amo a comidinha assim, gente, ó, caseira. É no restaurante ali, muito top. Aqui é carne cozida, verdura, macarrão, arroz, feijão, vinagrete. E vem um refogado ali, se eu não me engano, de abóbora. Eu coloquei um pouco de água aqui, gente, ó, dentro desse baldinho. Porque eu vou fazer uma misturinha pra poder lavar o chão da casa. Eu vou usar Ariel, porque eu tô sem cloro aqui em casa, meu cloro acabou. E vou usar também esse gel azulinho aqui, ó, que ele é um limpador concentrado. Ele limpa, desinfeta, perfuma e dá brilho no chão. Então, essa vai ser a minha misturinha. Eu terminei a faxina aqui nele, ó. Eu troquei esse forro de cama porque o outro tava sujo. Coloquei esse aqui rosinha bebê, bem clarinho. O tapete é o mesmo porque esse tapete tá limpo. O chão, como vocês viram, né? Eu lavei esse chão, gente. Tava muito sujo, muito encardido. Saiu um caldo preto. O guarda-roupa tá organizado, tá limpo. Depois eu vou só limpar o espelho porque eu ainda não tive tempo de limpar ele. Mas de resto, ó, que maravilha. Tá tudo limpinho, gente. Tudo limpinho mesmo, do jeitinho que a dona de casa gosta. Agora eu vou dar uma organizada boa nessa sala, gente. Olha o meu sofá como é que tá todo bagunçado. Ali é roupa pra mim dobrar. Tenho que organizar os paninhos do sofá. Quero arrastar esse sofá do lugar pra mim poder dar uma lavada boa nesse chão. Aqui é o lixo que eu tirei do quarto, ó. Daqui a pouco eu vou recolher ele. Aquela bacia tá ali porque eu tô enxaguando o pano de chão nela. Foquem nesse antes aqui, ó, pra vocês verem a transformação que vai ficar depois. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found for you and I will save. A sala também já tá pronta, galera, ó. Olha que maravilha. Falei pra vocês focar no antes, pra vocês verem esse depois aqui, ó. Maravilhoso. Olha o sofá. Nossa, é uma paz ver esse sofá desse jeito, que vocês não têm noção. É muito bom. Não tem um tapete pra colocar aqui, então vai ficar sem mesmo. Eu vou comprar um tapete pra essa sala ainda. Mas só de ver tudo limpinho assim, gente, ó, arrumadinho. Ai, é muito bom. Agora eu vou vir pra cozinha, né? Pra cozinha não, eu vou vir pro quarto dos meninos, que é ali na cozinha. Naquela porta ali, ó. Eu vou arrumar o quarto deles primeiro, aí depois é que eu venho pra cozinha. Gente, olha essa sujeira.
Olha isso, tá tudo molhado, cheio de água, porque eu tô lavando, né? Vocês estão vendo, eu tô lavando a casa. Então, tá tudo molhado mesmo. Olha esse balcão, galera, como é que tá? O balcão da minha cozinha. Tá uma nojeira aqui só. Olha esse fogão ainda que eu tenho pra limpar. Ai, Senhor da Glória. Gente, é muita coisa, viu? Muita coisa mesmo. Tá muito sujo. Tenho que lavar essa airfryer, ó. Tá aqui já desde ontem. Tem essa pia aqui cheinha de prata ainda pra me lavar. Pessoal, vocês sempre me pedem pra mim poder mostrar o quarto onde o Gabriel tá dormindo. Pois aqui é o quarto dele. Aqui já é a cozinha, né? Como vocês sabem, daqui a pouco eu vou limpar. Eu já cheguei na cozinha. Aí tem essa porta aqui, ó, que dá de entrada pro quarto onde o Gabriel tá dormindo. Gente, esse colchão tá aqui porque o Samuel dorme aqui e a Emanuele dorme ali. Aí no quarto do Gabriel tem esse puff. Ó, o quarto dele tá assim, ó. A gente ainda tem que dar uma boa reforma. Tá tudo bagunçadinho as paredes. Ali é a cama onde o Gabriel tá dormindo, que era a caminha do Samuel, né? Agora ficou pro Gabriel, porque o Samuel tem essa caminha aqui, que é auxiliar daquela de lá. Aí, vindo pra cá, gente, eu tenho esse guarda-roupinha aqui, ó, que era do tio do meu marido, só que como ele subiu lá pra laje, aí ele deixou esse guarda-roupinha aqui. Por quê? Esse guarda-roupa, gente, tá só pela misericórdia. Se você tirar ele daí, ele cai, porque ele tá encostado na parede, tá todo quebrado. Então, a gente não preferiu mexer nele agora, não. Vamos tirar ele daí quando a gente comprar um novo pros meninos, colocar as roupinhas deles. Por enquanto, deixa ele quietinho aí, porque se for mexer, ele despenca. Ali é a caminha do Gabriel, já mostrei. Aí, aqui é assim, ó. Vou mostrar aqui, porque vocês sempre pedem pra mostrar, né? Aí é assim, gente. Aquela porta ali é um banheiro isolado, que a gente não usa. Provavelmente, futuramente, meu marido vai mandar mexer nele pra gente poder usar. Ó, aqui é a caminha dos meninos, que os meninos dormem no chão. E é isso, gente. Tem uma pequena sujeira aqui pra mim poder limpar, que a Emanuele tirou da parede. E é isso, meus amores. O quarto que o Gabriel e as crianças tá dormindo é esse daqui, ó. Tudo bagunçado que eu vou arrumar agora. Terminei aqui, meus amores, ó, de limpar o quarto. A cama ficou assim, ó. Deu uma organizada, dobrei as cobertas, coloquei dentro do baú. Tem aquele pouquinho de roupa ali que mais tarde eu dobro. O colchãozinho da Emanuele fica aqui pro lado de fora, né? Porque não tem um lugar pra colocar. O chão eu varri, ó. Passei um paninho. Não joguei água aqui não, porque aqui eu tinha lavado ontem. Ontem eu lavei aqui. Aí hoje eu só passei um pano mesmo. Ó, o chão tá todo limpinho. Aqui é meu tripé. Aquele puff ele fica pra eles colocar o ventilador de noite. E tá tudo limpinho, gente. Agora eu vou pra cozinha. Vou pra cozinha porque tem muita coisa, ó. Isso aqui foi a sujeira do quarto. Agora eu vou dar um jeito naquela pia. Depois eu vou dar um jeito no balcão, no fogão. Por último, eu venho finalizando o chão. You don't even know me like that. Are you past my time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night, throwing drinks back. Blue eyes, smiling while you're cursing. I admit it's working, you're working. Don't care, you're crazy, it's perfect. Shaky and I'm slurring, cause I'm nervous. It's you. I saw you. I'm nervous.
todos os pratos, ó. Tava aquela montanha aqui, lavei tudo. Falta lavar a pia, né? Dar uma limpada boa nela, que tá bem suja. Mas agora eu vou limpar esse fogão primeiro, ó. Porque tá bem sujo, tá nojento. Porque durante a semana não tenho muito tempo, aí acabou chegando a esse estado aqui. Porque já tá chegando a noite. Mas deixa eu mostrar aqui pra vocês a finalização da cozinha rapidinho. Ó, a pia tá limpinha. Só tem uma madeira aqui, né, que o Manuel tava. E um copo. Aqui o fogão, eu limpei tudo, ó. Deixa eu ligar a luz aqui. Que maravilha, gente. Esse fogão tava sujo, sujo. O Gabriel lavou essas boquinhas aqui pra mim, ó. Eu lavei as grades e limpei o fogão. E o balcão, ai que maravilha, gente. Olha isso. Dá uma paz, galera. Ver a casa assim, ó, toda organizada. Esse balcão tava sujo, viu? Tava imundo. O chão também eu já lavei, ó. Joguei água, passei pano, tá tudo limpinho. Agora eu vou mostrar pra vocês como é que ficou a... Olha a arte dos meninos. Colocaram um rodo aqui. A lavanderia, ó. A lavanderia, quem lavou foi o Gabriel. O Gabriel lavou a lavanderia e o banheiro. Gente, eu tava muito cansada, não tava aguentando, não. Ó, vai ter umas mudancinhas por aqui, tá? Vou mostrar pra vocês em vídeos aí, nos próximos vídeos. Eu vou tirar esse móvel daqui, vou colocar outro. Isso aqui, gente, deixa eu falar pra vocês. Tem uma seguidora que falou, né? Por que que eu não jogo cloro aqui pra lavar, pra tirar essas manchas? Gente, isso aqui basicamente não é nem mancha. É descascando, ó. As paredes que tá descascando. Aquilo ali é um pouquinho de sujeira, mas não tem jeitão. Eu já pintei isso aqui e volta tudo de novo. A lavanderia tá limpa, ó. Tá bem lavadinho, tudo. Gabriel também lavou o quintal. Arrancou os matos lá, ó. Que eu mostrei pra vocês no começo do vídeo. O banheiro também tá limpo. Ah, ele tava tomando banho, gente, Gabriel. Achei que ele já tinha saído. Ó, o banheiro também tá limpo. Ele lavou o banheiro todinho. Só tá um pouquinho molhado ali porque ele acabou de tomar banho. Mas é isso, gente, ó. Tá tudo ok por aqui, graças a Deus. Faxina concluída com sucesso. E eu também tô cansada com sucesso. Gente, eu tô exausta, exausta. Tô cansada, tô morta. Meus braços tá tudo doendo. Porque pra vocês aí parece ser bem rápido. Mas aqui, gente, a faxina é pauleira. Então, deixa eu falar uma coisinha aqui pra vocês. Vai ter algumas mudancinhas na cozinha. Vai ter umas mudanças na lavanderia também. Por quê? Vai vir um montador aqui hoje. Eu quero fazer algumas mudanças. Tirar a geladeira dali onde tá, perto da pia. Colocar ela em outro lugar. Vou tirar algumas partes de armário. Vou colocar aqui na lavanderia pra colocar tapete. Vou fazer algumas mudancinhas aqui na cozinha. Até porque futuramente eu pretendo comprar uma mesinha de 4 cadeiras. Então, eu fazendo essa mudança, vai caber a mesa. Se eu não fizer, não vai caber, gente, a mesa. O espaço dessa cozinha é muito pequeno. Mas é isso, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Ah, não se esquece de ir lá no canal da Bel, tá? Assistir o vídeo dela, comentar bastante, curtir, compartilhar e se inscrever. E é isso. Beijo. Que Deus abençoe cada um de vocês. E até o próximo vídeo.